Oi, gente, tudo bem? Estou aqui para mais uma videoaula e para essa aula de hoje eu trouxe para vocês esse jogo americano aqui. Esse ponto que eu fiz é o ponto waffle. É aquele biscoitinho mesmo, porque se parece com ele, esses quadradinhos aqui, ó. Um ponto lindo, tenho certeza que vocês vão amar fazer. Então vamos lá? Então vamos dar início à nossa peça, fazendo aqui o nozinho inicial. Vamos fazer 60 correntinhas. Feitas as 60 correntinhas, você vai dar uma laçada e vai voltar na quarta correntinha. Faz um ponto alto e agora vamos seguir fazendo sempre um ponto alto em cada ponto da base, em cada corrente da base. Feito então todos os pontos altos, você vai virar a peça, vai fazer uma correntinha e vamos fazer um ponto alto no mesmo buraquinho, nesse primeiro ponto. Por que que eu faço dessa forma? Vou voltar aqui, é uma dica importante, tá? Muitas pessoas fazem o seguinte: viram e sobem três correntinhas que dão a altura do primeiro ponto alto, laçam e já vem para o próximo tecendo ponto alto. Só que o que acontece quando você faz dessa forma? Observem aqui o ponto. Olha o que que aconteceu. Quando você sobe essas três correntinhas, acaba dando esse buraco e as três correntinhas elas ficam dando uma curva aqui na peça, tá vendo? Isso não é legal. O trabalho não fica bonito. Então, o ideal para que isso não aconteça é você fazer então dessa forma. Isso você pode usar em todos os seus trabalhos, tá, gente? É uma dica. Uma corrente no mesmo ponto já vem e faz o ponto alto. O que que vai acontecer quando você faz assim? O ponto ele vai ficar mais gordinho, ó, e não vai dar então aquele vão, aquele buraco aqui. Então nós vamos seguir agora da seguinte forma. Fiz esse ponto alto. O próximo ponto aqui eu vou fazer um ponto alto relevo. O que é o ponto alto relevo para quem não conhece? Ao invés de fazer o ponto alto pegando aqui em cima, ó, na corrente, eu vou fazer o ponto alto abraçando esse ponto. Ó. Eu passo a minha agulha por trás do ponto e teço o meu ponto alto. Por isso que ele fica um ponto relevo. Ele fica mais alto aqui na frente. Daí nós vamos seguir da seguinte forma: dois pontos altos normais, um ponto alto relevo. Somente na primeira aqui que eu fiz um e um. Um ponto alto, um relevo. Depois eu vou seguir dois altos, um relevo. Dois altos, um relevo. Por toda a carreira, ok? Bom, gente, terminado então aqui a carreira, eu vou virar a minha peça, subo uma correntinha e faço de novo aquele pontinho alto no mesmo ponto aqui, ó. Agora aqui, o que que a gente vai fazer? Uma coisa muito importante. Esqueçam o que foi feito aqui do outro lado. Ou seja, onde tem relevo, não se preocupe, onde não tem relevo, porque o que vai importar agora é o que está aparecendo agora para você. Então, onde aparecer desse lado relevo, você vai colocar relevo. Onde aparecer o ponto alto normal, você vai colocar ponto alto normal. Igual aqui, ó. No meu caso, o próximo ponto aqui, ele tá para frente, ele tá em relevo. Então, vou colocar relevo nele. O próximo ponto aqui, ó, que é esse que fica escondidinho, tá lá atrás, ó, observem, que é esse pontinho aqui, né? Ele não tá em relevo, tanto é que ele tá até lá atrás escondido. Então é ponto normal, vou colocar ponto normal nele. Esses próximos dois aqui, ó, estão cá na frente, estão em relevo, faço relevo novamente neles. Vai acabar ficando assim: dois relevos, um normal. Dois relevos, um normal. Você vai fazer isso por toda a volta. Não se preocupe em olhar atrás se é relevo, se não é, porque não vai coincidir. Igual, por exemplo, esses dois pontos aqui que a gente acabou de fazer relevo neles, se você for olhar eles aqui atrás, eles não eram relevo. Com o trabalho agora na sua frente, eles se apresentam como relevo. Então você bota relevo em cima deles. Essa carreira então vai ser toda assim: dois relevos, um normal. Dois relevos, um normal. Dois relevos, um normal. Vamos então à nossa próxima carreira. Viro aqui a minha pecinha, uma correntinha, laço no mesmo ponto, um ponto alto, aquela dica
da viradinha que eu já passei. Toda vez que for virar, você vai fazer esse aqui, tá bom? E vamos continuar com a mesma ideia. Onde tá aparecendo aqui nesse momento para você relevo, você coloca relevo. Onde tá aparecendo normal, você coloca normal. Nem olhem aqui porque não vai coincidir, tá? Vai ser completamente diferente. Observem o seguinte, a carreira anterior a gente fazia dois relevos e um normal. Agora a gente inverte, nós estamos fazendo um relevo, dois normais. Então sempre vai ser assim, gente. Lembrando sempre de onde tem relevo, coloca relevo. Onde tem ponto normal, eu vou colocar o ponto normal. Terminada a carreira, você já consegue visualizar os quadradinhos do ponto Eiffel. Veja bem, a partir dessa carreira já forma a primeira carreira dos quadradinhos, estão vendo? Então, gente, uma coisa importante também. O fio para você fazer esse ponto deve ser o fio Max Color, o fio da cor única. Porque se você usar o fio mesclado, o fio multicolor, as cores vão confundir e não vão deixar visualizar direitinho a formação desses quadradinhos, que é a característica desse ponto, tá? Então, o que nós vamos fazer aqui agora, gente? Não tem novidade, é só isso o ponto, tá certo? Então, onde vocês verem relevo, coloca relevo. Onde tiver ponto normal, vai colocar ponto normal. Vocês vão seguir assim até formarmos 14 quadradinhos. E aí, eu volto pra gente poder fazer a parte do acabamento. Então, feita aqui as 14 carreiras de quadradinho, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como que eu conto essas 14 carreiras, ó. Esse primeiro aqui eu já conto como um quadradinho, ó. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, viram? Então, feito isso, o que vocês vão fazer? Com o fio aqui ainda no turquesa, ou na mesma cor que você estiver trabalhando a base, você vai passar uma carreirinha contornando toda a sua peça de pontinhos baixos. Então eu passei fora aqui na peça a carreirinha de pontinho baixo, ó. Lembrando, né, que nas quinas a gente põe dois pontinhos juntos para fazer a curvinha, né? E depois que eu fiz com a mesma cor, com o turquesa, a carreira de pontos baixos, eu vim com o branquinho, fiz a mesma coisa. Só que sem fazer esses aumentos aqui, ó, eu já passei direto aqui, eu não fiz dois juntos, já fui direto no branquinho, para dar aquele detalhe da faixinha branca em volta do jogo americano, tá bom? E agora eu vou ensinar pra vocês um ponto de acabamento muito utilizado, e é o que eu vou usar aqui, que é o ponto caranguejo. Coloco o nozinho inicial aqui na agulha, posso pegar qualquer ponto aqui do trabalho, da peça, e vou fazer isso aqui, ó. Trago o fio, faço aqui um pontinho baixo, tá certo? E aí, o que é o ponto caranguejo, gente? O ponto caranguejo é ponto baixo, só que andando pra trás. Ponto baixo a gente não faz assim, ó. É isso aqui, não é? O pontinho baixo. Só que o caranguejo eu faço esse movimento da agulha, porém andando daqui pra cá, andando pra trás, ó. Então eu entro aqui no próximo ponto, puxo o fio, ó. Vou fazendo o ponto baixo, porém estou andando para trás, ó. Introduzo a agulha no ponto de trás, puxo o fio, fico dois na agulha e tiro os dois. Vou fazendo isso aqui, ó. Ponto por ponto, percorrendo então toda a minha peça com esse pontinho caranguejo. Dá um efeito muito bonito. Você pode usar esse ponto para acabamento de qualquer peça e dá um efeito bem bonito essas ondinhas aqui, tá certo? Então você vai fazer isso em toda a volta do seu jogo americano. Gente, então é isso. Olha como fica bonito esse pontinho caranguejo em volta de toda a peça. Feito isso, tá prontinho então seu joguinho americano de ponto Eiffel. E aí, para você criar o seu joguinho, você vai fazer mais três peças, porque o jogo americano no mínimo quatro, tá bom, gente? E aí você faz cada uma numa cor. Só que você sempre passa essa carreirinha de branco para criar uma unidade pro seu jogo, tá certo? Quem trabalha com venda, essa é uma peça que tem ótima saída, campeã mesmo na hora das encomendas, viu, gente? Tanto essa como suplá. Então fica a dica aí para vocês. É uma peça rápida de ser feita e o pessoal gosta bastante, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula de hoje. Não esqueçam de se inscreverem no meu canal do YouTube. Um beijo grande e até a próxima videoaula.
Ao fazer alguma peça com os fios barroco, utilize a hashtag sempre círculo.